hoje nossa região está em festa. Jaborandi celebra 36 anos de emancipação política. Esse município que tem um potencial de desenvolvimento muito grande, pelas suas belezas e recursos naturais, por suas terras férteis, pelo seu povo trabalhador. E aqui eu tenho o privilégio de desfrutar da amizade e da parceria política de Márcia, essa mulher guerreira que trabalha diariamente servindo o seu povo. Não é isso, Márcia? É isso aí, Manuel. Quero aqui parabenizar a cada homem e a cada mulher que construiu e constrói Jaborandi. E dizer que tenho orgulho de ser filha de Jaborandi. E que juntos iremos sempre buscar o melhor para a nossa amada terra Jaborandi. Parabéns, Jaborandi. Valeu!